Abre quatro letras que utiliza todas as letras que eu aqui tenho. Portanto, reis. Sim, senhor, utiliza todas. Eu até estava a confirmar. Infelizmente, não era a palavra, mas é um palpite válido. Válido porque utiliza somente as letras que eu ali tenho. Portanto, ligue para o 760-300-999. Continua a participar. Não está nada difícil de entrar. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 palpites. Até vivo 11. Um que não pude apontar. Olá, boa noite. Não quem está, fala e de onde nos fala? Nada difícil de entrar. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hoje não estou a ouvir. Desliga o som da sua televisão muito rápido e diga-me qual o seu palpite. Ah, está bem. Eu vou desligar. Lá, faz favor. Eu preciso da palavra muito rápido. A regi está-me urgindo que lhe peço a palavra. Rato. Rato não é. Rato não é a palavra. Eu vou aqui apontar. Continuo. Continuo a ligar. Insista. Portanto, não é a palavra de quatro letras que eu estou à procura. Portanto, venham daí essas chamadas para o 760-300-999. Eu utilizo esta expressão muito, venham daí essas chamadas, porque eu gosto quando vocês participam, quando participam muitas pessoas nos meus jogos, e geralmente é isso que sucede. Portanto, não vamos fazer deste, quer dizer, não vamos fugir a esta regra, não vamos fazer hoje o programa de hoje exceção. Já não fazemos porque já tivemos muitos espectadores a entrar, e é assim que eu quero continuar para oferecer estes 300 euros em cartão aí para a sua casa. A sua casa, a casa de quem? De quem já tiver um palpite com quatro letras para esta palavra que eu aqui tenho. Qual é que é a palavra que eu procuro e que tem quatro letras? 760-300-999. Não perca a oportunidade. Venha daí para ganhar 300 euros. Você vem daí para os 300 euros irem para aí. Portanto, já sabe como é que deve entrar em direto. É ligando e o nosso sistema seleciona aleatoriamente a sua chamada. Assim eu espero. E eu falo consigo. Sim, a senhora para quem estou a falar ou a senhora para quem estou a falar. Portanto, quando ligar e entrar em direto, eu peço é que baixe o som da sua televisão, porque se torna muito difícil de compreender o que dizem se tem a televisão ligada. Portanto, eu sei que é difícil de fazer mais uma palavra com quatro letras, formar uma palavra com quatro letras. A partir de agora, se me der uma palavra com quatro letras que seja válida e que não estiver no meu envelope, vai ganhar dinheiro na mesma. Quanto dinheiro? São 20 euros em cartão. É dinheiro em cartão que eu lhe vou entregar. São 20 euros para quem me der palpites válidos. Portanto, já é uma almofada boa. Portanto, a palavra do meu envelope vai-lhe valer 300 euros. Esta palavra que eu aqui tenho. Mas não tem nada a perder, porque já tem esta almofadinha de 20 euros. Portanto, estes 20 euros em cartão são seus. Se entrar em direto e estiver concentrado. Porquê? Porque me tem que dar uma palavra que utilize somente estas letras. Não me farto repetir isto, porque é importante para mim vocês perceberem bem os jogos e estarem informados. Tem que utilizar as letras que aqui estão e formar uma palavra com quatro letrinhas apenas que eu tenho no interior do meu envelope. É disto que eu estou à procura. Portanto, venham daí, meus telefoneiros. Já sabem. O Samuel Morse, graças ao Samuel Morse, é que vocês estão a ligar. 38, que inventou, aliás, fez a primeira demonstração pública do telégrafo. Sempre a aprender, não é? Estamos sempre a aprender. Portanto, venha daí essa chamada. Olá, boa noite. Quem fala e de onde nos fala? Sim? Boa noite. Qual é que é o seu palpite? Liga. Liga, não é liga. 20 euros para si, apesar disso, porque as letras que utilizou são todas as que ali estão. Aliás, todas as letras que utilizou estão efetivamente ali. Mas liga não era a palavra que eu procuro. Portanto, quando a ligar para o 760-300-999 não tem nada a ver. Este último espera arrecadou euros. Portanto, ele já me deu um palpite válido. Qual é que é o palpite que utiliza estas letras e é uma palavra com
quatro letras. Utilizando estas letras, olá, boa noite. Quem fala e de onde nos fala? Tema. Qual é que é a palavra? Como? Qual é que é a sua palavra? Tema. Pena. Maria Leonor. Pode repetir, pode ser. Como? Qual é que é a sua palavra? Pode soletrar. Ouve-se muito mal. Eu também estou a ouvir. Eu disse que é tema. Que, lá está, não está no interior do meu envelope. Portanto, continuo a ligar para o 760-300-999. Eu preciso de uma palavra que tenha quatro letras. Ainda estou à procura desta palavra de quatro letras. Eu vou colocar o marcador aqui no bolso. Espero bem que não me corra mal e se parte o marcador e amanhã tenho um problema de lavandaria. Portanto, 760-300-999. Ainda continua a ser o nosso número. É sempre o mesmo número. Não tem nada a perder. Porquê é que não tem nada a perder? Porque 20 euros são seus se me der um palpite válido. Válido, que utilize aquelas letras que eu ali tenho para formar uma palavra de quatro letras. A palavra de quatro letras que está no interior de uma envelope é esta que eu procuro. Tem almofada de 20 euros, mas não se aconchegue demasiado, porque eu quero é que você faça o esforço para chegar a esta palavra. Portanto, uma palavra de quatro letras que eu tenho no interior do meu envelope e que me vão permitir fazer festa. Olá, boa noite. Quem fala e de onde nos fala? Fala do Algarve, Portimão. Sim. E é José. José, qual é que é o seu palpite? Pagou. Pagou? Pagou. Pagou de pagar. Não é um palpite válido sequer e não vai poder ganhar os 20 euros. Porquê? Porque é uma palavra de 5 letras. Portanto, pagou é uma palavra que eu nem sequer posso escrever, porque são 5 letras. Por favor, tenha atenção, são somente 4 letras. Pagou é do verbo pagar e tem mais letras do que é suposto. São 4 letras somente. Agora, eu só aceito os palpites que sejam válidos. Como é que são válidos? Tem que utilizar a pista que eu lhe dei. São 4 letras somente que estão no interior do meu envelope. E é isto que eu vou aceitar. Palavras com 4 letras é que atribuirei 20 euros se não for a palavra que está no meu envelope. Se for a palavra que realmente está no envelope, é a festa, porque são 300 euros que eu vou dar. Olá, boa noite. Quem fala e de onde nos fala? Boa noite, eu peço que tire o som da sua televisão e me diga a sua resposta. Tô. Boa noite. Qual a sua boa resposta? Tô. Qual tô. A sua resposta? É Peppa. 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 Peppa de mamãe e papá. Portanto, pode soletrar. Pode soletrar a palavra? Pronto, de qualquer forma, papá não é possível, porque realmente papá tem um acento num dos as e nós não temos as com acentos, portanto, não podemos considerar essa resposta. Pessoal, eu vou dizer, não podem, portanto, repetir letras. Não podem repetir letras e não podem utilizar letras que aqui não estejam. Portanto, não está assim tão complicado. Eu preciso de uma palavra com 4 letras. 4 letras e já tem a almofada de 20 euros para quem liga e se por acaso não acertar na palavra que está no envelope. Mas tenho uma novidade para si, a reagir dá-me esta novidade agora. Portanto, já não são 300 euros que eu vou dar para quem me der a resposta certa. São euros, subimos a sua quantia. Mas não é tudo. Se me der uma palavra válida que não esteja no interior do meu envelope, 30 euros são seus. Portanto, a almofada melhorou. Tem uma palavra de 4 letras somente. Só 4.